meus amores, tudo bem? Eu já vim aqui fazer um vídeo muito legal, que é fazer um slime com esmalte. Então, bora lá, gente. Bom, gente, você vai precisar de um produtinho de limpeza, hidratante, esmalte, água bricada, acetona, um recipiente, 2 recipientes, tá? Porque esse daqui a gente vai fazer slime, esse daqui a gente vai colocar slime, né? Quando tiver coisa pronta. E uma coisa pra mexer. Bom, gente, já coloquei na sacolinha aqui, que é o esmalte, né, gente? Porque eu já coloquei antes, né? Pra adiantar. Agora a gente vai pegar a acetona. Ah, gente, não é pra colocar, né? Pra ir colocando as coisas e misturando, ó. Aí, gente, você coloca uma tampinha dessa daqui, tá, ó. De acetona. Eu tô usando isso daqui, tá, ó. E um copinho dessa, que eu já sei a medida, tá, gente? Tem essa borrachinha aqui, ó. Opa, derrubei um pouco. Gente, eu só faço arte. Ai, Jesus, onde que tem alguma coisa pra eu secar aqui, gente? Ai, Jesus do céu. Nem sei o que eu tenho pra secar aqui. Sequei, pronto. Gente, eu só sirvo pra fazer arte, ó. Opa, é nesse potinho, né? Vou colocar aqui, ó. E a quantidade de água bricada, gente, você coloca um pouco mais, tá, ó. E isso daqui, seu produtinho de limpeza. Tá, gente, que eu não falei os ingredientes. Ah, eu falei sim. Ó, gente, uma taça. Ó, gente, aí, ó, derrubei de novo. Ó, gente, só sirvo pra derrubar as coisas. Ó, ainda bem que é produto de limpeza, eu posso dar uma passadinha aqui. Ah, gente. Ah, Jesus que tá no céu. Gente, me desculpa pela posição da coisa, tá, ó. Por que, gente? Eu coloquei o balão aqui, né? Pra quando eu derrubar uma coisa. Aí, ó, gente. Ai, tá derretendo. Gente, não acredito. Olha o que tá acontecendo. Caraca. Gente. Não sei o que tá acontecendo aqui, né? Mas, né, gente? Eu não sei o que tá acontecendo. Gente, eu não sei o que tá acontecendo. Que o negócio, gente, do nada estourou aqui. O copinho do nada, gente. Não sei o que tá acontecendo, não. Ainda bem que tô com um pouquinho de acetona aqui, tá? Ainda bem, né, gente? É ficar com o negócio manchado, né? Ainda bem. Pronto. Pronto, gente, tirei. Aí, ai, gente. Tem aqui também. Tirei já. Ó, gente, do nada o copinho furou. Não sei porquê, gente. Acho que aconteceu alguma coisa. Você vai misturar, gente. Misturar, bem misturadinho. Essa sua misturinha. E vai colocar, gente. De pouquinho, tá? Ó. Gotinha em gotinha, tá? Ó. E vai, ó, misturar, ó. De começo, gente, você vai achar muito estranho porque não vai pegar muita consistência, ó. Aí, ó, a gente vai colocar de monte, ó. Se você quiser, gente, da primeira, da segunda coisa de você colocar de monte. Gente, isso daqui vocês que pediram pra eu fazer, tá, ó. Não sou eu que tô fazendo aqui. Vocês que colocaram aqui embaixo. Ó, gente, ainda não deu a consistência nenhuma. Aí, ó, gente, vocês disseram aqui que tinha que colocar mais produto, né, aqui no negócio. Então, gente, bora lá.
Ó, gente. E eu tinha que colocar, se tivesse uma mamadeirinha, enchesse a mamadeirinha, eu colocava. Mas, ó, gente, não ficou consistência nenhuma, ó. Gente, olha só, não ficou nada. Ficou parecendo sangue, ó. Parecendo sangue, gente. Mas, de resto, ó, tá parecendo nada. Gente, tem um cheiro muito forte. Não foi dessa vez, gente. Não deu certo. Não sei o que aconteceu, gente. De primeira, né, com esmalte. E agora não deu certo. Gente, vocês me mandaram fotinhas, né, que eu passei o WhatsApp. No negócio lá do like, né, mas agora eu não tenho mais. Vocês me mandaram fotinha, gente. E deu super certo. Mas, ó, esse, gente, não deu nada certo. Que pena, né? Então, um beijo, gente. Tchau. Até a próxima.